Não, você não está maluco. Esse vídeo é simplesmente para dizer o quão foda é o Usopp. E aí você já deve estar pensando, não, Usopp foda, Usopp é o mais frangote do bando, Usopp é o cagãozinho, Usopp é a bichona. Beleza, vamos lá. Luffy... É foda, por quê? Porque o Luffy ele tem a Akuma no Mi, o Gomu no Mi, tem o Gear Third, tem o hack do rei, o hack da observação, o hack do armamento, o hack da puta que pariu, tem tudo quanto é hack, sei lá. E o cara tem a Gomu no Mi e deixa ele foda. Legal, beleza. Zoro é foda porque desde pequeno sempre treinou, ou seja, qualquer um que tem uma Akuma no Mi, Gomu no Mi consegue ficar fodão. Se tiver um treinamento bom, principalmente se for pelo Rayleigh. E qualquer um que treinar desde pequeno vai ser tão foda quanto o Zoro, ainda mais se tiver um treinamento depois com o Mihawk. Legal. Quem mais tem? A Nico Robin teve, desde pequena, ela teve que fugir, acabou tendo um treinamento bom, ela também tem uma Akuma no Mi. O Frank é um cyborg, desde pequeno ele sempre levou jeito pra arma, por isso que ele virou um cyborg, ele é fodão também. Deixe-me ver quem mais. Chopper é uma rena com Akuma no Mi. O Brook tem Akuma no Mi, ele tem os seus momentos fodas, infelizmente não são muitos. Quem? Faltou mais alguém? Acho que não faltou mais ninguém. Beleza. Por que eu não falei da Nami ainda? Vamos lá. A Nami só é foda porque ela tem a arma que o Usopp fez. Já começa aí. O Usopp pegou 3 pedaços de cano de piscina e conseguiu me fazer uma porra de uma arma que solta raio. Eu quero ver você aí na sua casa pegar 3 pedaços de cano de piscina e fazer uma arma que solta raio. Ou fazer uma arma que faz chover. Ou fazer uma arma que solta pombo, que seja, que sai florzinha. Eu duvido você conseguir fazer isso. O mais foda é que foi um asiático que conseguiu fazer o quê? Um clima tático que colocasse pilhas e fizesse barulhinho de raio. Só. E um asiático fez isso. O Usopp fez o quê? O Usopp é africano, é negão, né? Negão na veia. O maluco me pegou 3 canos de piscina e fez uma arma que solta raio. Beleza. O cara não tem Akuma no Mi. O cara queimou a bandeira do governo mundial com um estilingue. Ele derrotou o maluco a 300 mil quilômetros de distância com um estilingue. Em Enies Lobby, lá quando ele estava em cima do palácio, ele salvou a Nico Robin com um estilingue, que não deixou os caras levar ela. Ele tacou as chaves pro Frank com o estilingue. Todo mundo usa arma, usa Akuma no Mi, usa laser, e o Usopp usa um estilingue. Deixa eu ver o que mais. O cara também não tem poderes ultra mega fodas. Ele é simplesmente uma pessoa normal. Musculosinho, mas normal. Foi treinado por um besouro, um gordo, um velho que não sabia nada. E ficou foda. Bem, que ele continua medroso e cagão, mas ficou foda. Ele engordou pra caralho comendo e conseguiu emagrecer. Eu tô há 3 anos tentando emagrecer e não consigo emagrecer nessa porra. Eu voltei pra academia, tô todo dolorido de tanto malhar e não consigo emagrecer. O filho da puta me conseguiu emagrecer em rapidinho. Então é isso, cara. O Usopp é o mais foda do bando por isso. Ninguém aí, na sua casa, se você conseguir fazer um negócio que solta raios com cano de piscina, maluco, você vai ser o cara mais foda do mundo e eu vou fazer questão de levar você pra entrar no Guinness Book. E esse vídeo é isso. É só pra dizer o quão o Usopp é foda e foi uma homenagem pro meu querido Nihil, porque ele gosta do Usopp e todo mundo fala mal do Usopp. Então, é isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Já sabem o que fazer, né? Deixa aquele seu joinha e se inscreva no canal e assiste também os vídeos anteriores aí. Vai, assiste aí que eu sei que você vai gostar. Tchau!